Podia não ter sido brasileiro, podia ter sido, foi, arranjou-se um brasileiro que estava à mão, portanto. E pronto, fora isso, o que é que há mais? Portanto, é o texto é muito, o texto em si, portanto, é muito, eu acho que está muito próximo de um filme do Buñuel chamado Susana, portanto, não sei se está muito por isso, mas se não, sequer não é muito importante. E embora este fale de uma ordem que é inabalável, portanto, que nada consegue. Pode ser perturbada, mas não pode ser subvertida, portanto, porque finalmente o filme é sobre isso, é sobre o fracasso do ser individual contra o ser social, que é a ordem imperativa Tu viste aquele filme do Derek Jarman, o Blue? Também é um Não, filme não que. vejo filmes de paneleiros, muito honestamente, Sim. sem Não, talento, só pela. paneleiros sem talento, não Mas, vejo. quer dizer, eu estou-te a perguntar isto, sabes Não, não porquê, vejo. não é? Não, tá, Não, mas sabes não, porquê que eu estou a perguntar não. isto? Não, porque é um filme todo azul, não Sim, é? E com uma banda sonora. mas não me interessa, portanto. Pronto, era para saber se o tinhas Não, visto ou não, não se vi nem fazias quero alguma ver, relação não com. quero ver. Ok. Olha, e tu estás satisfeito com o filme? Estou. Estou, na medida em que é possível, estar satisfeito com o filme. Não conheço ninguém decente que possa ficar satisfeito com filmes por fazer filmes. Isso nunca, penso que não é motivo de satisfação para ninguém. Portanto, eu fico satisfeito quando como uma perna de cabrito. Agora com filmes, não. Bom, digamos que não me envergonha para dizer assim. E achas que há alguma relação nessa decisão que tu tomaste e no rumo que o filme tomou em relação aos teus filmes anteriores, em que havia uma grande exposição visual tua também, não é? Ah, em Achas que é uma alguns. reação a isso ou. Não, eu continuo a expor-me. Claro, está bem, Enquanto mas. de. Agora, até como houve estas histórias todas de dinheiros, eu não sei se devia falar nisso, mas é inevitável. Agora, até tenho fama de ter roubado dinheiro do Estado, ao Estado. O que, curiosamente, teve um efeito engraçado. É que passei a ser respeitado por isso. Quer dizer, nunca ninguém me respeitou para fazer filmes. Agora não. Com esta fama de ladrão, as pessoas acham graça. Acham graça, portanto, e respeitam-me por isso. Olha, e a seguir a este filme, quer dizer, o que é que. Já sabes o que é que vais fazer? Tens alguma ideia? Tens projetos? Queria fazer uma curta-metragem, portanto, se ainda me deixarem. Porque o filme parece ser assim uma espécie de tábua rasa, não é? Não sabes muito bem se é um ponto de partida, se é um ponto de chegada Não, tábua rasa ou é. é uma coisa mais. Achas que é uma coisa pontual que teve a ver com. Eu acho que é um filme de homenagem ao José Manuel de Oliveira. Portanto, ele queria fazer um filme negro. Ainda está a tempo. Porque este é só cinzento.
Está aberto o caminho. Eu acho que é uma via. Eu é que já não, aquilo já não posso voltar a fazer. Fiz isto. Que me perdoem. Que me perdoem. Ah, engraçadas que elas são. Minhas boas meninas, venham por aqui. Assim, há um problema de foco, mas podem passar por trás do banquinho. Isso, digam adeus à câmara. Ainda bem mais. Calma, isto é só a primeira leva. Ai, mano. Moço, para um momento. Ah, uma chinesinha, venha cá, minha boa menina. Vai lá, vai lá. Venha cá. Como se chama a menina? Laikai. Hã? Laikai. Laikai? Ah, não é nada o Dalai Lama. Na... Em português, não? Entendo ou não? Não é, ela é... Ela é de... De que país? De... Where are you from? Macau. De Macau. Macau. E parece que eu vi esse nome. Hã? Parece que eu vi esse nome. Macau... Oi. Sim, senhor. Então, ides... Ides para o cinema. Estás-vos nas tintas. Pois. Pois é. Completamente indiferentes a estas coisas. Portanto, e vão vivendo. Okay. Mas não é verdade que se pode viver sem... Sem cinema? Sem cinema. O que é que se fica quando se vive sem cinema? Normalmente fica-se mais pobre. Bem... Mas pode-se viver mais pobre. E o nosso mundo não caminhará para uma pobreza. De espírito, achas isso? Hã? Achas isso? Acho. Portanto, a tua posição é uma posição bastante moral, não é? Ou moralista. Moral. Moral. Por isso é que eu faço filmes aventurosos e tenho dificuldade com às vezes tenho aversão por aquele objeto porque, por exemplo, é acho o estado das coisas muito inquietantemente empobrecedor. Por exemplo, o final do filme. O que é que o tipo diz? O que é que eu digo? Pronto, não perceberam a comunicação social, portanto. Não é que sejam estúpidos, é que se calhar a comunicação social já não é possível. Ao menos podiam dizer isso. Fulano de tal diz qualquer coisa, mudo, obviamente mudo, porque tem que ser assim. E a gente não entende. Se não entende, é porque não, não há. Há um corte com a comunicação social. E o que é que tu dizes no... Eu digo não. Mas eles... E o não é uma resposta clara. Aliás, porque é que eu digo não? Porque a Branca de Neve diz que sim. Porquê é que ela diz que sim? Portanto, porque